os adventistas são escritores estudados da palavra. Espera aí, que já falamos, que eu agora estou a fazer um vídeo. Adoro lareiras. A Célia. Com esse cabelo maluco, vida. Nem sequer. E depois a Célia mais a lenha. A lenha. A lareira. A Célia a fazer um rabo de cavalo. A lareira acendida pela Célia. Ela praticamente estava acesa, não é? E a lenha que foi cortada. Mesmo? A lenha que foi cortada pelo Mário Sim. Ela foi para a frente para do ir esquema. para a lareira. Pois foi. A lenha, a lareira, a Célia e